A escuridão da noite é rompida por uma música sombria que ecoa, criando uma atmosfera de tensão. A câmera se move lentamente, revelando uma cidade adormecida. A antecipação cresce, preparando o terreno para a história que está por vir. A cidade de Pripyat desperta lentamente ao amanhecer do dia 26 de abril de 1986. As ruas tranquilas e o silêncio absoluto contrastam com a beleza serena do amanhecer, criando um cenário de calma antes da tempestade iminente. Uma voz suave em off começa a descrever a tranquilidade que reinava em Pripyat antes do desastre. Os habitantes ainda não sabiam que suas vidas estavam prestes a mudar para sempre, vivendo uma manhã aparentemente comum. A construção da usina nuclear de Chernobyl foi um marco de progresso e inovação. Projetada para fornecer energia limpa e eficiente, a usina se tornou um símbolo de avanço tecnológico, mas também um precursor de uma tragédia inimaginável. Dentro da usina, os trabalhadores do turno da noite iniciavam suas rotinas sem imaginar o que estava por vir. Cada um desempenhava suas tarefas com dedicação, alheios ao perigo que se aproximava, confiantes na segurança de suas funções. O reator RBMK-1000, utilizado na usina de Chernobyl, era um modelo soviético projetado para gerar energia elétrica e produzir plutônio. Ele possuía um núcleo de grafite e usava água como refrigerante, características que influenciaram diretamente na gravidade do desastre. Durante o turno da noite, os trabalhadores da usina estavam realizando um teste de segurança para verificar a capacidade do reator em caso de perda de energia. A equipe, composta por engenheiros e operadores, seguiu procedimentos que, infelizmente, não previam certos riscos críticos. Uma série de erros humanos e falhas técnicas ocorreram durante o teste. A combinação de decisões equivocadas e problemas estruturais levou a uma situação instável no reator. O controle inadequado dos sistemas de segurança exacerbou a vulnerabilidade do RBMK-1000. A primeira explosão no reator número 4 aconteceu devido ao aumento descontrolado da potência. A pressão acumulada causou uma violenta explosão que destruiu a tampa superior do reator, liberando materiais radioativos na atmosfera e iniciando um incêndio devastador. A segunda explosão foi ainda mais destrutiva, espalhando fragmentos de grafite em chamas e combustível nuclear pelo local. Trabalhadores e bombeiros responderam rapidamente, mas muitos foram expostos a níveis letais de radiação enquanto tentavam controlar o incêndio e minimizar os danos. Os trabalhadores e bombeiros reagiram rapidamente após a segunda explosão no reator número 4, enfrentando o incêndio e tentando conter a radiação. A atmosfera estava carregada de tensão e desespero, enquanto se esforçavam para entender a gravidade da situação. A evacuação inicial dos residentes de Pripyat começou logo após a confirmação do desastre. As famílias foram instruídas a deixar suas casas imediatamente, levando apenas o essencial, sem saber que nunca mais retornariam. A confusão e o medo eram palpáveis. A radiação liberada pelo reator danificado atingiu níveis alarmantes, comprometendo a saúde dos primeiros socorristas. Muitos sofreram queimaduras de radiação severas e outros sintomas agudos. A falta de informações claras aumentava o caos e a incerteza entre os trabalhadores. A decisão de evacuar toda a cidade foi tomada rapidamente, com as autoridades tentando minimizar a exposição dos residentes à radiação. Ônibus foram mobilizados para transportar milhares de pessoas, que deixavam para trás suas vidas e pertences, sem ideia do que estava por vir. Relatos de testemunhas oculares descrevem cenas de desespero e incredulidade durante a evacuação. Crianças choravam, adultos tentavam confortá-las e ninguém sabia ao certo o que havia acontecido. A cidade, uma vez vibrante, foi abandonada em questão de horas. A nuvem radioativa resultante do desastre de Chernobyl não conheceu fronteiras, espalhando-se por vários países da Europa. Partículas radioativas foram detectadas em regiões distantes como Suécia e Reino Unido, causando alarme e exigindo medidas de segurança e monitoramento contínuo. A resposta internacional ao desastre foi imediata, com diversos países oferecendo assistência e recursos. Agências internacionais de saúde e meio ambiente se mobilizaram para avaliar os danos e implementar estratégias de contenção, enquanto a comunidade científica buscava compreender os efeitos a longo prazo. O sarcófago de concreto construído sobre o reator danificado foi
foi uma das maiores empreitadas de engenharia da época. Este gigantesco escudo tinha como objetivo conter a radiação e prevenir a liberação contínua de material radioativo no ambiente. Os efeitos a longo prazo na saúde dos residentes e trabalhadores foram devastadores. Muitos desenvolveram doenças graves como câncer e problemas respiratórios, enquanto gerações futuras enfrentaram riscos genéticos. A tragédia deixou uma marca indelével na vida de muitas famílias. O impacto ambiental na zona de exclusão foi profundo e duradouro. A biodiversidade local foi severamente afetada, com mutações genéticas em várias espécies. No entanto, a ausência de atividade humana criou um refúgio inesperado para a vida selvagem, que começou a prosperar novamente. A cidade fantasma de Pripyat, uma vez vibrante, agora é um testemunho silencioso da tragédia. Fachadas desmoronadas, parques de diversões abandonados e ruas desertas compõem um cenário apocalíptico que atrai exploradores, cientistas e curiosos em busca de entender a magnitude do desastre. O legado de Chernobyl permeia a cultura popular, influenciando filmes, séries e livros que retratam o evento e suas consequências. Essas obras buscam não apenas entreter, mas também educar e alertar sobre os perigos e responsabilidades associadas à energia nuclear. As lições de Chernobyl transformaram a segurança nuclear global. Protocolos rigorosos e uma cultura de transparência e responsabilidade foram estabelecidos, visando prevenir futuros desastres e garantir que a história não se repita. A tragédia impulsionou avanços significativos na engenharia e na regulamentação da indústria. O turismo em Chernobyl, embora controverso, tem crescido. Visitantes buscam entender a história e refletir sobre a fragilidade humana diante de tecnologias poderosas. Guias especializados conduzem tours educativos, oferecendo uma perspectiva única sobre o impacto e as lições do desastre. Os sobreviventes e especialistas oferecem depoimentos que são cruciais para manter viva a memória do evento. Suas histórias pessoais e análises técnicas ajudam a compreender a magnitude da tragédia e a importância de continuar aprendendo e evoluindo em questões de segurança nuclear. A memória do desastre de Chernobyl é essencial para evitar a repetição de erros que levaram à catástrofe. A educação sobre os eventos de 1986 ajuda a entender os riscos inerentes à energia nuclear e a importância de práticas seguras. Comparando Chernobyl com outros desastres nucleares, como Fukushima, percebemos que a complacência e a falta de preparação podem ter consequências devastadoras. Cada incidente oferece lições valiosas sobre a necessidade de constante vigilância e inovação em segurança. A reflexão sobre a energia nuclear no mundo atual é crucial. Embora seja uma fonte de energia poderosa, seus riscos demandam um debate contínuo sobre alternativas e medidas de segurança mais robustas para proteger populações e o meio ambiente. A mensagem final sobre a importância da prevenção e segurança é clara. Não podemos subestimar os perigos da energia nuclear. A história de Chernobyl serve como um lembrete permanente da necessidade de rigor e responsabilidade em todas as operações nucleares. Por fim, uma chamada para a ação. Inscreva-se no canal e compartilhe este vídeo para aumentar a conscientização sobre Chernobyl. Juntos podemos aprender com o passado e promover um futuro mais seguro para todos.